Vamos lá, guys. Vamos tentar profitar mais. Acabamos de profitar apenas R$18.500 e agora vamos profitar mais ainda, ok? Cupom GOD no CSGO.net te dá 40% de bônus. Eu depositei US$2.500, já peguei R$18.500 e ainda tenho US$1.888. Como eu fiz isso? Isso só foi possível porque eu usei o cupom GOD que me dá 40% de bônus, então eu profitei pra caralho com o bônus que o meu próprio código me deu. Agora vamos tentar profitar mais ainda. O chat tá pedindo pra eu tentar uma Dragon Lore. Mano, 1% na Dragon é $50. Se isso aqui der bom, eu viro a garrafa de vodka, mano. 3.4 e é sua. Então eu vou só mais uma vez na Dragon Lore. $170. É a última vez que eu vou na Dragon Lore. Parou. Parou. Não vou mais nela. Foi longe pra cacete. Parei de Dragon Lore, tá maluco? O que dá pra nós tentar pegar aqui de tipo topíssimo? Block Fade é uma opção muitíssimo plausível, ok? Ó, profit na tela 10%, God. 7.7% na luva Fade. 7.7 não dá, mas dá 7.9. Não rolou. Nossa, $111. É isso, é 111 dol, é isso mesmo, olha isso. Agora dá pra gente brincar aqui, né, assim, ó. É louco, papi. Ó, chegou a faquinha, tá? Ela veio nova de fábrica, Stat Track. God, deixa eu ver ela no inventário. Ela vale a bagatela de R$5.800. Veio com float 0.02. Interessante. Quero ver ela dentro do jogo daqui a pouquinho, velho. Eu vou na estratégia do 1% mesmo, guys. Naquele pique, vamos tentar pegá-la. Mano, chegou num momento aqui. E papo 10. Eu vou arriscar Dragon Dragon. Eu vou arriscar Dragon Dragon, tipo, muito na loucura. A maior possibilidade é eu perder todas as vezes. Mas, tipo, 0.15 e um sonho, entendeu? Tipo, essa M4 aqui, ó. Porra, dava pra nós tentar uma case hardened mesmo, velho. Marcar. Só tipo, só na zoeira mesmo. E meter o louco mesmo. Tipo, 33% e dali. Aí, veio. Safe do safe. A gente mete 10% aqui, ó. Só como quem não quer nada também, ó. Perdemos. Só pra gente ver dentro do jogo mesmo, ó. Guys, com US$2.500, eu peguei uma Karambit Gamma Doppler, uma Red Maze, uma Fade, duas Marble Fades e essa AK aqui agora. Essa AK aqui é do chat? AK é do chat, AK é de vocês, tá? Chegou a AK. Caralho! Porra, é louco, tá muito louca, velho. E a faquinha de Saulinho. Blue Chip. Tá, vamos ver essas duas skins dentro do jogo aqui, ó. Faquinha, Blue Chip, 0.02. E a AK, velho, olha essa AK, irmão. Float 0.65. Velho, que AK linda. E eu vou dar pra vocês. Ó, primeiramente, vamos ver a AK de vocês. Mano do céu. Pô, ela tá bonita, velho. Ela tá bem bonita. Olha, quando ela recarrega e olha aqui, ó. Tumba. Bem nessa parte aqui mesmo, ó. Parte de trás na hora. Olha. Ainda vou encher de adesivo pra vocês. Ó, o Bosch. Bosch fica legal. Tá aqui, ó. Heavy Fan Cacerato Bosch. Olha que doida que ficou, irmão. Ó. Mano, tá muito louco essa AK. E agora a faquinha. Nossa. Peraí, que isso aqui foi um tiro. Isso aqui foi um tiro. Faca maravilhosa. Mano, olha isso, papito. Esse amarelo predominante. Que coisa maravilhosa, velho. Papo 10, guys. Uma das facas mais lindas que eu já vi, velho. De Marble Fade. Essa daqui é uma das mais maravilhosas. Tem ali bem destacado o azul, o vermelho e o amarelo, velho. Fala pra mim, guys. Papo 10. É uma das 10 facas mais lindas que você já viu ganhando? Top 10. Pode ser. Mano, papo 10, eu tô, tipo, surpreso na beleza dessa faca, velho. Tipo, eu já ganhei várias M9 Marble Fade, mas essa, eu não sei o quê, mas essa brilhou um pouco mais meu olho, velho. Brilhou um pouco mais meu olho nessa daqui, velho. Eu não sei se é por causa desse amarelo, esse vermelho central, não sei o que que foi.
foi, velho. Eu só sei que essa faca tá maravilhosa, velho. Sei lá, velho. Essa faca... Eu tô apaixonado nessa faca, velho. Vou renomear essa daqui, ó. Do Saulo para o Mula. Prazer, Mula. Quem aí do chat é Mula que vai ganhar essa caixa? Não tem que falar, pô. Tem que falar. Eu sou Mula. Tem que falar, pô. Eu saio até relinchando por aqui. Uma mula relincha? Essa informação eu não tinha. Qual barulho a mula faz? Vamos procurar. Qual barulho a mula faz? Vamos fazer isso agora, valendo a AK? Quem imitar melhor a mula, ganha a AK. Não vai nem ser sorteio. Vocês aí já treinaram o uivado da mula? Mais ou menos. Mais ou menos. Tá, o chat vai decidir quem vai ser o vencedor dessa AK, que vale nada mais, nada menos... R$600. R$600. Vocês querem sacar? Opa. É. Não. Eu acho que vale o uivado, hein? Eu acho que vale, hein? Vocês expulsos de casa, eu vou. Mas vou ganhar, cara. É isso. Então vamos lá. Primeiramente, é a vez do G-Show. Chat, vai lembrando o nome, hein? G-Show agora. G-Show. Vamos lá, G-Show. Quando você estiver preparado. Esse foi o G-Show, rapaziada. Esse foi o G-Show. Agora é o Oni. O Oni. Então, ao seu momento, a hora que você quiser. Vai querer de primeira? Porque o G-Show teve duas chances. Se você quiser tentar mais uma pra, né? Tá, peraí. Tá, esse foi o Oni, chat. Esse foi o Oni. Agora é a vez do Andy. Ó, eu treinei um pouquinho aqui. Treinou? Vamos lá. A hora que você quiser, você tem duas tentativas. Duas tentativas, tá. O chat vai decidir qual é o melhor. Tá, mas quer mais uma tentativa? Tá. Agora é a vez do Igor. Tá aí, Igor? Tá aí, o Igor. Tá aí, Igor. Você treinou, Igor? Obviamente. Treinou. Coloquei até o ovo na boca. Colocou o quê? O ovo na garganta pra poder ficar com a voz boa. O ovo na garganta. Tá, colocou. Exatamente. O ovo na garganta. Ok, ok. Ok, tem mais uma tentativa. Se você quiser manter essa. Não, eu acho que o fator confiança é o que importa. Acho que essa Sim. já foi boa. Essa já foi boa. E agora, por último, o Kyuro. Kyuro, tá aí, Kyuro? Opa! Kyuro, você é o último, Kyuro. O último que pode fazer a diferença na votação. Você tem mais uma chance. Se você quiser ser só uma mesmo, ou mais uma, você que sabe. Perfeito. Então agora temos todos já concluídos, chat. E agora quem decide é o chat. G-Show, até o momento, tem 5 votos. Oni, 4 votos. Andy, 3 votos. E o Igor, com 35 votos. Vamos ver o que o chat vai decidir. Ainda temos aqui um tempo de votação de aproximadamente 23 segundos, né? E o grande vencedor dos mulas foi o Igor. Você ganhou uma AK de quinhentão, ó. Agora... Isso aí, God. Agora imitando uma mula. Fale cupom God no CSGO.net. Como uma mula falaria? Mas mula não fala, porra. É verdade. Cupom God, 40% de bônus. Sei, sei. Money. En algún lugar.